Muitas pessoas são levadas a se envolverem com o desconhecido, por curiosidade, falta de informação ou simplesmente por desejo. Mas se envolver nas artes místicas nem sempre é uma boa experiência. Existem coisas que é melhor não se envolver. Eu sou Elizabeth Lima e este é o canal É de Arrepiar. Se você é novo por aqui, te convido a se inscrever no canal. E se gostar do vídeo, não esqueça de deixar o like. Olá, boa noite. Meu nome é Cleverson. E primeiramente, eu preciso contar como eu ingressei no caminho do satanismo. Bem, um dia eu estava em minha casa, já era noite. E eu me encontrava dormindo o melhor dos sonos. E então, de repente, eu acordo ouvindo uma voz feminina bem aguda e quase que estridente. Me assusto inicialmente, claro, e depois começo a olhar ao redor e percebi um vulto feminino no canto do meu quarto. E eu sempre fui muito sem limites, eu não tinha medo de quase nada. Então eu fui até lá e quando eu cheguei, ele simplesmente sumiu. Do nada, o vulto que estava na minha frente sumiu. Porém, eu ainda sentia sua presença, que ele ainda estava lá. Então vejo algo se movimentando e peguei um susto de gelar a espinha. Nessa hora eu saí correndo para minha cama e já fui me cobrindo com o cobertor. Era apavorante a energia pesada que exalava daquele ser, daquele local onde o vulto estava. Eu sempre fui mais carregado, sempre dando a entender que eu tinha algo maligno em mim. Eu podia sentir algo do tipo. Várias vezes um amigo meu dizia que eu estava sendo seguido pelo Pata Rachada, e eu brincava com ele dizendo que eu era o anticristo. Mal sabia eu que meu amigo não estava brincando. O que ele havia me falado era totalmente verdade. No dia seguinte, eu vi lá naquele cantinho do meu quarto um livro grosso de capa preta. Não tinha nada escrito na capa, só o desenho da cabeça de um bode. Na parte de dentro do livro estava o nome do livro, Livro de São Cipriano. Eu que pesquisava a fundo sobre demonologia na época, amei aquilo, pois a partir dali meus estudos seriam mais aprofundados. Eu entrei de cabeça naquele mundo. Hoje em dia eu me arrependo muito por não ter queimado aquele livro na hora. Eu segui estudando o livro até que resolvi colocar em prática meus estudos, testar alguns feitiços. O meu primeiro feitiço foi um que eu escolhi para assombrar a vida de uma pessoa. Na época eu era do mal mesmo. Essa pessoa era um cara chato que eu nem ia com a cara dele. Então eu fiz um feitiço para ele. Nessa época, eu era inconsequente, não me importava com nada. Hoje, eu sei que ele se afundou no crack. Eu me culpo todos os dias por ter arruinado a vida de uma pessoa. Mas, na época, para mim, aquilo foi sensacional. Mas eu não me contentei por aí, pois em seguida, eu fui logo para o ritual de invocação. Esse durou cerca de 4 horas. E eu fui terminar logo às 3 horas da madrugada. Eu queria invocar um demônio que seria minha fonte de conhecimento. Eu queria possuir um oráculo. No entanto, após toda a invocação que eu me dei ao trabalho de fazer, não apareceu nada no local. E eu fiquei revoltado, claro. Eu havia feito tudo de acordo com o que estava no livro, mas pelo jeito não havia surtido efeito. E eu resolvi ir embora. E quando eu ia voltar para casa, quando me virei para trás, eu senti um fungado no meu pescoço. Eu virei para trás e estava lá, bem na minha frente, aquela coisa grotesca. Era todo preto e parecia um bode com corpo de mulher. E ele olhou para mim e perguntou: "O que você quer?" Eu, todo entusiasmado, disse para aquela criatura: "Eu quero o mais puro e verdadeiro conhecimento."
Naquela hora, e no breu que fazia naquela encruzilhada, eu não pude ver nitidamente a transformação daquele ser. Mas ele havia se transformado em uma mulher, e por todo o caminho de volta me seguiu, sempre me propondo um pacto. Eu dizia para ela que ainda não era a hora, pois eu precisava ter o conhecimento suficiente para isso. Ela me contou que foi ela mesma que havia me dado tal livro que encontrei do nada em meu quarto. Que era ela mesma que sempre me seguia. E dali para frente, ela seria meu demônio guia. A partir daí, eu sempre a via perto de mim. Aprendi muitas coisas novas. Mas hoje em dia, percebo que não foi quase nada. Não tive nenhum avanço em minha vida. Houve uma época em que eu fiz um feitiço e consegui bastante dinheiro, mas tudo se acabou rapidamente. Hoje em dia, eu não tenho mais nada. Passei a ter crises de ansiedade, depressão. Tudo começou a ruir. Até que um certo dia, minha mãe me obrigou a ir em uma igreja. E para minha surpresa, lá eu me encontrei totalmente confortável. E em um certo dia, eu senti uma mão encostar em cima da minha. Mas diferente da presença do demônio, era uma presença de paz, uma energia diferente, poderosa. Na hora, eu ouvi uma voz dentro da minha cabeça e dizia a seguinte frase: "Eu te amo, filho." Essa experiência mudou minha vida, mudou meu coração. Tanto é que dias depois, aquele conhecimento satânico não me agradava mais. E depois disso, eu decidi migrar para o cristianismo e deixar tudo para trás. Eu saí do satanismo há algum tempo, mas até hoje eu sinto aquele ser, aquele demônio perto de mim em algumas ocasiões. Ele vai e vem. E eu sinto o ódio que ele exala por mim, por eu ter deixado tudo para trás. Graças a Deus, eu fui salvo disso tudo. Porém, até hoje, eu ainda tenho pesadelos com ele. Esta foi a melhor decisão que eu tomei em minha vida. Depois disso, eu nunca mais sofri com ansiedade ou crises de depressão. Boa noite. Nossos agradecimentos especiais ao Cleverson, que nos enviou sua história. E se você conhece algum relato parecido, sabe escrever contos e quer tê-los narrados aqui no canal, envie para o nosso e-mail ou WhatsApp, que estarão na descrição do vídeo. Acompanhe também os nossos canais parceiros. Os links estarão na descrição do vídeo. A todos que nos assistem, comentam, deixam like, dislike. O nosso muito obrigada pela companhia.